Acho que a equipe vem num momento bom, readquiriu a confiança. Agora temos um grande jogo onde que a gente vai tentar fazer prevalecer o mando de campo. Acho que de adversário a gente tem que estar sempre vencendo, jogando em casa, porque isso faz a diferença no campeonato. Acho que quem joga no Corinthians tem que sempre pensar em títulos. Mas o brasileiro é muito difícil, é difícil você projetar daqui 10, 15 rodadas. Mas a gente ainda consegue pensar nisso. Acho que título mesmo vai ser decidido nas últimas 10 rodadas. Então a gente tem que se manter ali em cima, não deixar criar uma certa distância para o líder. 2, 3 pontos é o máximo, uma rodada para você tirar essa diferença. E agora a gente tem essa rodada, confronto direto. A gente tem que fazer um bom jogo, procurar vencê-los, prevalecer o mando de campo.